Este processo de escolha começou em 16 de janeiro e vai até o dia 30, entre 8 da manhã até as 5 horas da tarde. Cada profissional vai ter de escolher entre ficar como está ou optar pelo aumento da carga horária e, com isso, ter os benefícios da lei que foi aprovada na Câmara Municipal. É motivo de muito orgulho porque o cenário de trabalho de 2018, ele se torna também muito desafiador, porque a gente agora tem que fazer acontecer, mas, por outro lado, só de saber que há uma garantia e uma institucionalização do estudo e do planejamento, né, na nossa rede municipal, isso é de uma importância indescritível. Os professores que estão escolhendo preferem mesmo aumentar a carga horária, por exemplo, de 4 para 6, pois na prática não muda o número de horas trabalhadas e a diferença é que terão uma hora por dia fora da sala de aula para estudar ou preparar o conteúdo. Aí eu optei por ampliar, né, porque tem sido a luta de muitos professores há algum tempo já. E na verdade, eu achei essa a melhor opção, porque nós vamos ter um tempo disponível para estar estudando, ampliando nossos conhecimentos e preparando o dia a dia dos nossos alunos com mais organização, né? A importância dessa lei é que ela visa a valorização dos professores, tanto quanto a remuneração e a disponibilidade de se ter mais horários para se planejar, para fazer realizar um melhor trabalho com os alunos. Aí foi ótimo, porque a gente vai estar crescendo, né? Vai ter uma hora de estudo para a gente estudar, para a gente poder se dedicar mais, né? Passar as coisas novas para os nossos alunos. E o piso salarial também vai ser bom, né? Então vai ser uma coisa muito rica para o nosso trabalho.